Vamos lá então, bike check da Gills for Freaks 2019. Vou começar pelo quadro. O Gills for Freaks 2019, branco pérola com bordô. A tintura dele é perolizada, quando bate sola brilha. Não sei se vai dar pra pegar aqui, ó. Pera aí, pô. Caraca, não sei se vai dar pra pegar. Guidon rental, não lembro quantos milímetros que era. Freio Deore XT, melhor freio da minha vida. Obrigado, Pedrinho, me deu de graça. Passador SRAM X5, achei que fosse X7, mas tava olhando que é X5. Mesa Gills, aquela normalzinha mesmo. Suspensão RockShox Pike de enduro. Ela fica 500, ela é 160 e fica 150 milímetros nessa regulagem aqui, ó. Tá passando um videozinho explicando essa regulagem dela agora, tô mostrando como é que é. Paralama da Nomad, cubo da frente DT Swiss, é Swiss? Não sei como é que fala esse nome. Cubinho de dadinho. Os pneus Stout 26 2.30. Esse cubo não, esse disco eu não sei a marca dele, mas sei não. É um disco aí. Pé de vela Z integrado, pedalzinho da capa. Vamos lá, cubo traseiro Joytech, sei lá, alguma coisa assim. Espincinha do Deore, adesivinho DHBK 100%, canote da Zoom, banco Rayone, Indione, Tunaichone, sei não, por aí. Vou virar ela aqui agora para mostrar o outro lado. Guia de corrente, eu acho que é da RUP, porque não tem marca não, sei lá. Relação toda em SRAM X7, catraquinha com 9 velocidade, olho naquela vermelha, toda X7, eu falei lá, ó. Só que aqui já tá bem gasto, os adesivos também vai dar pra ver. Mas é isso, braçadeira Gilzinho. Agora esse cubo Joytech não faz tanto barulho não. Vou fazer, vai estar passando um negocinho mostrando o barulho dela. Protetor de quadro, famosa câmara de ar. É só isso. Faltou os punhos. Esse punho é da Centec, mas eu vou passar esse punho. Esse punho é muito horrível, mano. Dói a mão. É só isso. Suspensão novinha, peguei ela zero praticamente. Essa regulagem dela é boa pra caramba, velho. Essa bicicletinha, peguei ela agora. Ninguém entendeu nada no último vídeo que eu postei. Eu já tava com ela. Mas é isso agora, vai estar passando o videoclipe pra vocês aí. Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one, thinking about a bright sun that I changed straight from the dog shit. No tape when I'm playing with the black gun, nigga. You ain't never been a god since the last run. No stats in the place that show. A lot of niggas tell me that I never really own. Track to the place, back, nigga. Tell me that I'm like a nigga, but my flow sicker. Call me. Shit. Yeah. Dressed like a motherfucking god.
spot.